RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Boa noite, amigos. Estamos chegando com o nosso Dois Toques. Nosso Dois Toques está na segunda-feira, abrindo a semana, né? Até porque a rodada começou na sexta-feira. Olha, depois o Grêmio no sábado, a dupla Grenal pagando um mico nesse final de semana dos seus jogos no Campeonato Brasileiro. E aí foi o foco de todo o Brasil em função das eleições de primeiro turno que tivemos ontem, né? E a nossa RDC esteve aí com 18 horas ao vivo, dando cobertura total às nossas eleições, por isso não tivemos ontem a nossa jogada final, mas voltamos agora à nossa normalidade. Bom, Internacional, que foi derrotado na sexta-feira, o Grêmio ficou no empate, com sabor de derrota também, no sábado. E hoje mais uma notícia ruim, confirmada. Ele, que havia deixado a partida com uma lesão muscular, está confirmada. Uma lesão que vai afastar por bom tempo o principal, que se diz hoje, que é o melhor jogador do futebol brasileiro, o atacante Everton. Para tratarmos desse e outros assuntos comigo, as verdades da bola com o Ribeiro Neto. Teremos muitas verdades hoje, Ribeiro? Olha, tu sabe que eu tava comentando aqui com o pessoal que eu tô meio tranquilo hoje, cara. Eu não sei se é um remedinho que não fez efeito, eu não sei. Não, ou fez efeito, né? É, eu tô... Ou fez efeito, ou, né? Porque eu falei demais ontem. O teu cardenal fez efeito. Cristiano Silva, recebendo com muito prazer, grande jornalista, radialista da Rádio Guaíba. Esse é o cara, meu. Ele disse pra todo mundo, tá? E JB, João Batista Filho. Bom, você... Eu fico feliz que não é comigo a bronca do Cristiano. Dessa vez eu convidei. Bem pesado. Você nos acompanha nos canais 24, 524 da NET, e aí vamos para todo o estado do Rio Grande, suas principais cidades do estado, você nos acompanha pela TV. Agora para o mundo, vamos através das nossas plataformas digitais, ao vivo, em todas elas, nosso Twitter, hashtag RDC Dois Toques, também no nosso YouTube, o nosso site www.rdctv.com.br e também no nosso Facebook, né? Que aí você, inclusive, manda a sua mensagem, a gente fica fazendo referência aí das suas mensagens. É importante que você também compartilhe com seus amigos, afinal de contas, né? Olha, completamos aí no último dia 2 desse mês de outubro, apenas 3 meses do ar com a nossa RDC-TV. Ou seja, dá para dizer que é um recém-nascido, né? Então compartilhe para que mais pessoas aí vá conhecendo a nossa RDC-TV. E mande a sua mensagem também. É importante que você localize a cidade de onde você está enviando a sua mensagem. Nosso Dois Toques para Cime, Sindicato das Máquinas Agrícolas, inovação é a nossa área. Masal, 60 anos, nossa força é tradição. E Nacional Gás, energia indispensável. Acho que essa era a palavra para a dupla Grenal nesse final de semana, né? Era indispensável uma vitória do Inter, era indispensável uma vitória do Grêmio. Internacional, que com uma vitória ficaria junto aí, continuaria dividindo a liderança do Campeonato Brasileiro com o Palmeiras, aqui, que venceu o Clássico. E o Grêmio, Ribeiro, ora, também era indispensável porque aí assumiria, ou seja, a vice-liderança do Campeonato Brasileiro. Então, fim de semana de fracasso. Vamos começar com o nosso convidado especial. Muito obrigado. Como é que eu sou tratado aqui. Eu sou censurado diariamente. Não, tu não é censurado. Não é verdade. É uma questão da educação. Primeiro, parabéns, Cadu, pelo programa, pela RDC. 3 meses, né? Parabéns pela iniciativa e eu fico muito feliz porque isso gera emprego, isso mostra trabalho para todo mundo e é mais um canal que o telespectador tem para assistir e acompanhar futebol, e não só futebol, jornalismo geral. Sobre a dupla Grenal, olha, isso é uma vergonha que aconteceu, Cadu. Tu não pode um time que quer ser campeão brasileiro, briga para ser campeão brasileiro, perder para o Sport Recife, sendo que tu liga para o Sport, ó, você não pode escalar o Hernando, o Léo Ortiz, o Cláudio Vinck e o Andrigo. Melhorou o time. Melhorou. Bom, perdeu para o misto do Sport. Não perdeu para o titular do Sport, perdeu para o misto. Aí tu sai ganhando de 1-0 e tu vai lá e cede a virada. Não pode, não pode. E eu coloco tudo na conta do Odair. O Odair, que eu admiro, está fazendo um grande trabalho. Mas errou. Né? Errou. Errou, e eu vou dizer onde ele errou. Errou ao botar o Charles. Nada contra o Charles. Mas só que ele tá um tempão sem jogar. Não jogava há um turno, desde o jogo contra o Santos. Não tinha que ter entrado. Eu não tô crucificando o Charles, eu tô crucificando o Odair, que colocou o Charles. Ah, crucificando o Ali. É, tá bom. Ali tinha que ter entrado o D'Alessandro. Eu vou dizer. Outra, só pra. Desculpa, Ribeiro, né? Hoje você já falou demais. Pede pro teu seguidores então e compartilhando. Pronto.
Então tá, já que eu não falo aqui... Como é que tu faz ali? É um, dois... É, pega. Pausa pra compartilhar. Atenção, 5 segundos pra compartilhar. Atenção, vem comigo aqui. Quanto vale um segundo? Aê! Quanto custa um segundo na TV? Uns R$1.000. É, então tá devendo 5.000 já na recada. É, não, o meu talento dá mais. Olha aqui, ô Ribeiro. O D'Alessandro, não entendo. O D'Alessandro tinha que ter cobrado o pênalti contra a Chapecoense. Não cobrou, o Damião cobrou e perdeu. A falta no último minuto, ele tinha que bater aquela falta, não o Fabiano. Então, errou por demais o Inter. Posso fazer uma teoria da conspiração? Tu quer ir para sábado ou tu quer fazer teoria? Porque sábado eu vou dizer tudo que eu disse do Inter, eu vou dizer do Grêmio, que empatou com o Bahia também, mas tudo tá bem. Não, eu só quero fazer a teoria da conspiração sobre o D'Alessandro, tá? É uma teoria da conspiração. Não posso cravar, dizer que é isso, que aconteceu isso, tá? Mas eu acho que em alguns momentos o D'Alessandro parece que ele não assume ou não deixam ele assumir um protagonismo para que o Odair mantenha sempre as rédeas do vestiário. É uma teoria da conspiração. Ah, mas eu... Pra que tu entendeu, não. Se deixar, o gringo toma conta. Amavelmente, eu discordo. Eu acho que ele não precisa eles... Ele é protagonista do banco. Eu vou esperar o Cadu, que é comandante do programa, me autorizar a falar. E quando eu puder falar, eu falo. Tá autorizado. Eu só quero entrar nesse debate também, que eu acho que o Odair tem crítica. Mas não vamos fazer até arrasado. O Internacional é vice-líder do Campeonato Brasileiro. É vice-líder do Campeonato Brasileiro. Quantas derrotas? Abre o programa chamando de mico e agora vem com essa vida. Não, só um pouquinho. Aí vai deixar o telespectador louco. Só um pouquinho. Não distorce essas coisas. Eu o resultado, jamais. Essa rodada foi um mico. Inter e Grêmio. Gente, agora, tu não pode fazer... Errou. É evidente que errou, Odair. Errou, não tenha dúvida nenhuma. Gente, mas tu não pode fazer ter arrasado um time que é vice-líder do campeonato. Eu vou acabar com quantas derrotas teve o Internacional? A quinta agora. Então. Não, tá, mas tudo bem. Eu não vou acabar com a tua tese. Silva, mas eu tenho uma boa argumentação, que depois a gente vai apresentar. Ribeiro, vai, Ribeiro. Tá bem? Não, porque eu não consigo falar no programa. Gente, eu quero humildemente dizer o seguinte para vocês. Como a gente teve um domingo de eleição, a gente ficou muito focado, né, no processo eleitoral. Nós aqui estivemos aqui, né, como disse... Vai, Ribeiro. Como bem disse o Cadu, né, nós estivemos aqui full time, coisa e tal. A única TV do Rio Grande do Sul que fez isso. Né? Vácuo. Nós não deixamos vácuo. Ninguém no vácuo. Essa é uma palavra da moda, né? Então, eu tive muito tempo para pensar. Sabe que no sábado, quando eu fiz a minha live depois do jogo contra o Bahia, do Grêmio, eu tava pistola pra caramba, cara. Eu tava assim num... Sabe, porque foi o jogo de sexta do Inter e o jogo de sábado do Grêmio. Eu não me emocionei com aquela reviravolta do 2x2, porque eu sabia que o empate seria insuficiente, entendeu? Mas agora não pode empatar com o Bahia. Mas agora eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu pensei melhor e eu acho que nós todos estamos todos equivocados. Nós estamos todos errados. E vou dizer mais, nós e muitos de vocês que estão nos vendo. E eu vou tentar, se me deixarem, explicar por quê. Mais ou menos o Cadu conseguiu se recuperar. Gente, O Internacional tem 53 pontos. Eu vou um pouco na linha do Odair Real. As pessoas não entenderam o que o Odair quis dizer na entrevista pós-derrota. Então eu vou dizer para vocês o que, que ele quis dizer. Ele quis dizer o seguinte: vocês estão reclamando? O Internacional tem 53 pontos. É um time que não tem opções quase do banco de reservas. Tá, então... Tem jogadores que estavam jogando muito mais do que poderiam e agora voltaram à realidade. Tu quer fechar a imprensa. Lembra aí que Cristiano diz pro Nando Gross fechar o departamento de esportes. Não. Faz o jogo, diz pro Nando Gross. Nando, aliás, ô Nando, responde no WhatsApp. Eu te convidei pra vir aqui. Aqui, ó. Nando, faz o seguinte, peraí, Nando Gross. Faz o jogo, roda a coletiva do Odair e sem mais comentários, porque segundo o Ribeiro Neto, não dá pra contestar ninguém, tem que ficar tudo como... Amavelmente eu quero terminar. Quando tu falou do grupo, o time reserva do Inter tem a obrigação de ganhar do Sport, misto do Sport na Ilha do Retiro. Aquela troca do time reserva do Inter é muito ruim. Se o time reserva do Grêmio é ruim, imagina aos 30 do segundo tempo, vencendo por 1-0, tu tinha que atacar e fazer o segundo. É que a característica do Inter faz o gol e encolhe.
Não, ali não tinha que entrar o Charles. Põe o D'Alessandro, põe o Juan Luna e vai assim, marcar um segundo. Mas, gente, deixa eu te falar uma coisa pra vocês, assim. Claro, ele pode ter se equivocado pontualmente. Não tem problema nenhum. Mas essa é a questão, Ribeiro. Mas assim, ó... Ninguém está criticando a campanha do Internacional. Nós não podemos deixar de criticar... Sabe de quem é a culpa mesmo? Alô, vem fala comigo. A culpa é tua, daí. Mas ninguém... Toda a culpa é tua, porque tu fez o torcedor do Inter e grande parte da imprensa acreditar que o Inter era candidato ao título. Então agora, né? Antes tu tinha uma cobrança aqui. É? Agora a tua cobrança está aqui, ó, por culpa tua. Tu fez o torcedor colorado acreditar. Então, só que como eu sou jornalista e não sou emocional, eu sou pragmático, entendeu? Embora epidérico, mas não sou mais pragmático. Eu não vou aqui ser oportunista, como vocês estão sendo. Não, ninguém está sendo entendeu? Oportunista. E vir aqui e falar não mal do Odair, um cara que está deixando o Internacional com 53 não, pontos mas ninguém tá fala. Nós estamos de brincadeira não, comigo, nós rapaz. Nós estamos analisando o Odair na partida de sexta-feira. Na partida de... Nós não estamos analisando a campanha do Internacional. A campanha do Internacional... Então, tu não pode associar uma coisa da outra. Não, não. Mas o significa... Então, se errar, nós temos que bater palma. A gente não... Então, por que o Paulo do Diego Aguirre, então? Diego Aguirre era líder e está caindo pelas tabelas, rapaz. Ô, pela teoria... Isso é preocupação da empresa de São Paulo. Pela teoria do Ribeiro. O que? Eu quero saber onde é que deu outros fanzoca do Diego Aguirre aqui na empresa gaúcha. Eu tô aqui. Sumiram. Eu tô aqui. Eu sou fã. Sumiram. Ribeiro, olha só. Eu quero saber de sábado, Cristiano. Pega o elenco de São Paulo e outro limitado também. Eu acho que o Diego Aguirre está tirando ele de pedra. E sempre se disse que o grande inimigo do Internacional, ainda no Campeonato Brasileiro, seria o Palmeiras, não o São Paulo. O Palmeiras é o inimigo de todos, o Palmeiras. O Palmeiras vai ser campeão. Mas o Ribeiro, nós estamos analisando quem é que estava na ponta da tabela. É o Inter que estava brigando pelo título. O Grêmio subiu também. E aí se falou, o inimigo da dupla será o Palmeiras. É, mas o Grêmio, se não ganhar do Palmeiras domingo, tem que se preocupar com o G4, que vai ficar difícil. Quantos porque títulos? Mesmo que ganhe do Palmeiras, é quase improvável que chegue ao título, porque você tem que ter um contexto, você não analisa... Aí que tá. Não, tu não pode analisar nada pontualmente sem esquecer o contexto. Essa câmera aqui, câmera da verdade da bola. Gente, mas tu tá distorcendo, Ribeiro. Pega a agenda. Tu tá distorcendo. Pega o calendário e veja os jogos do Palmeiras até o final do ano. Veja os jogos do Grêmio. Veja os jogos do Inter e do São Paulo. Vocês vão ver que não tem nenhuma condição do Palmeiras perder o campeonato. Mas pelo amor de Deus. É uma pena que ele não me acompanha, né? Olha aqui, ó. O Palmeiras pode tropeçar como todo mundo tropeça. O Palmeiras vai chegar na final da Libertadores. É, mas tá difícil o Palmeiras tropeçar, né? Tudo bem. Eu só tô curioso. Vamos pegar, mas... Ele tem clássico, ele tem o São Paulo, venceu, mas tem outros clássicos. Cara, eu vi o jogo. Então tá em trem. Então acabou o campeonato. Eu vi todo o São Paulo e o Palmeiras. Tu não é assim, Ribeiro. Não é. O que tá acontecendo? Tu vê, né? Eu tô com tempo... Foi um passeio. O São Paulo deu um chute ao gol aos 37 do segundo tempo. Foi uma vergonha. Eu vi esse jogo. Em pleno Morumbi. Então o Palmeiras fez o que quis, com meio time em reserva. Então para aí um pouquinho. O Palmeiras, se ganhar o Campeonato Brasileiro, não vai ter nenhuma novidade. Ele não tem o melhor grupo, ele tem o melhor time. Agora, por que o Grêmio disputa? Então... Por que o Grêmio disputa? Porque o Grêmio, outrora, também tinha um time compatível com esse do Palmeiras. Só que, infelizmente... E o ano passado ele não foi. O Grêmio virou não foi, foi campeão da Libertadores. E ainda assim está na semifinal da Libertadores da América. Quer dizer, o Grêmio pode chegar a uma final pela camiseta, por jogadores de qualidade que tem, mas já não joga mais na mesma bola que lhe deu, né, o status de melhor time do Brasil. Não é mais, agora é o Palmeiras. Vamos lá, não, mas a gente tem matéria do Inter aí? Tem matéria do Inter? Tem matéria... Eu me irrito aqui. Tem matéria do Pedro Oliveira. Matéria do repórter Pedro Oliveira, que fez sobre o desempenho do Internacional no estádio Beira-Rio. É bem interessante. Então, vamos lá, vamos acompanhar então até para... E vamos deixar bem claro, a gente não está analisando a campanha do Internacional. Estamos analisando. Não, não, porque é discurseiro. Não, nós estamos analisando... Ribeiro, não estraga o programa, Nós estamos analisando, inclusive, a dificuldades que o Internacional tem exatamente contra times de zona de rebaixamento. Foi assim com a Chapecoense, foi assim com o Sport. Mas aqui, ó, assim, ó, é só um pouquinho.
É, falar assim, tu tá dizendo meia verdade, com todo respeito, meu querido, amável chefe. Não, a gente não tem aí, a gente... Sabe por quê? Você sabe por quê que o Inter tem dificuldades contra a Chapecoense, contra o Sport, contra o Vitória? Por que vocês não ganham a matéria? Porque é um time pragmático, um time não, que não é, tem... Não, é que quando tem que propor o jogo, o Inter é então, time. Então, e o Inter tá treinado pra jogar marcando. Então, porque é um time pragmático, exatamente fácil, por isso. Cara. Só joga de uma maneira. E o Internacional, quando não tem ou Dourado, ou Edenilson, ou Patrick, não é o mesmo Internacional. Mas vamos ver a matéria, então, do Pedro Oliveira. Vai. Durante o Campeonato Brasileiro, o Internacional está invicto em casa. São 13 jogos disputados, 10 vitórias e 3 empates. Ou seja, um aproveitamento de 85% em casa. A nossa campanha realmente dentro de casa, não sei se é, talvez seja a melhor, não tenho certeza, né? Deve ser a melhor, o aproveitamento era mais de 80%. E se a gente conseguir manter, ou quem sabe ainda melhorar, a gente tem mais de 6 jogos dentro de casa, se a gente conseguir, eu falei isso no início aqui, vencer todos os jogos dentro de casa, a nossa chance é muito grande. Porque a gente vai precisar buscar 2 ou 3 vitórias, quem sabe, fora de casa para ter chance de ser campeão. É exatamente esse o fator que o Inter aposta para ser campeão do Brasileirão. Afinal, dos próximos 10 jogos do Inter, 6 são sob o seu comando. De 39 pontos disputados em casa, o Inter venceu 33. Ou seja, o fato de jogar em casa para o Inter é muito importante. Dessa vez, a vitória em casa é muito mais importante. O Inter joga contra o adversário direto, São Paulo, com uma vitória e um tropeço do Palmeiras. Justamente contra o Grêmio, o Inter divide a liderança com o Palmeiras. Eu acho que é um time que está com a confiança lá em cima, né? Está bem nas duas competições. Na Copa do Brasil chegou longe também, né? Então acho que as equipes assim, elas costumam crescer mais quando está mais confiante. Mas acredito também que a partir do momento que tem uma derrota também possa prejudicar eles. Acho que a gente tem que pensar em fazer o nosso e esperar que os outros tropecem e ir fazendo jogo a jogo. Eu não tenho dúvida que o Inter, pelo que mostrou, que tem jogado em casa, 85% de aproveitamento, que vai fazer uma grande partida com o São Paulo. Mas esse jogo de sexta-feira era uma gordura, porque o Inter projeta o quê, o Cristiano? São 6 jogos ainda que falta o Internacional, né? Em casa, sim. Em casa. Então o Inter projeta 6 vitórias, o que eu não acredito que terá 100% de aproveitamento. Mas tudo bem. Então, se esse resultado de sexta-feira fosse uma vitória no Internacional, tu teria até a gordura, né? Para que não pudesse até vacilar nesses 6 jogos que tem no Beira-Rio. Porque fazer 100% de aproveitamento... E são jogos aí contra o Atlético Mineiro. Quem mais? São jogos... São Paulo, Santos, Atlético Mineiro... Mas aí é como o Inter... Aí o Inter se dá mas, bem. Mas, Cadu, eu acho uma, assim... Desculpa, Cris. Mas tem uma fora que Cris, o Inter já venceu. Que Cris, cara? Tem uma que fora, isso, tem uma que, fora que o Inter já venceu. Tem uma fora que o Inter já venceu. Que isso? Não, o Inter venceu muito. Ah, essa de que eu vou abandonar o programa. Não. Tchau pra você. Eu vou abandonar o programa. O Ribeiro deixa ninguém falar, velho. Tá dando uma de Ribeiro Neto. Não, tu tá enchendo o saco, tá, cara. Olha só. Olha só, aqui tem uma que o Inter já venceu, que é a última rodada contra o Paraná. Será? Mas esse é um dos times que o Inter se complica. Não. Rebaixado. Chapecoense. O Vitória foi o uma Inter venceu, o Inter venceu o Bahia aqui. Na Fonte Nova, venceu o Vitória no Barradão. Ali o Inter mostrou que tinha condições. Pô, venceu o Fluminense bem no Maracanã. O que que eu acho? Onde é que o Inter peca? Quando faz 1-0, tu tem que procurar fazer o segundo gol, não vai te... Socar lá atrás, esperar esse o time avançar. Esse foi o erro contra a Chapecoense. Esse foi o erro contra o Sport. Contra o Sport, Ribeiro, 6 pontos o Inter disputou, ganhou 1. Uhum. Empatou em casa e perdeu, foda. Eu vou não repetir. Pode. Eu acho que vocês não ouviram, mas eu não tenho problema nenhum de repetir. Né? Sempre as mesmas coisas. Não é a mesma coisa. Eu não tenho culpa de ser brilhante, JB, desculpa, tá? É assim, ó. Se adianta o saudoso Salim, é melhor escutar isso do que ser surdo. Eu não tenho problema nenhum, né? O que, que é que tu falou? Gente. É muito simples e até é óbvio, chega a ser assim, nojento de ser óbvio. O Internacional só conseguiu crescer quando o Odair Realmo estabeleceu um padrão para o time do Internacional. Que teve o marco zero no Grenal, aquele da Arena, onde o Inter foi até... Ele foi o divisor de águas. Onde até virou o fio, porque o Inter nunca mais jogou e nunca mais, talvez, na sua história, vá jogar do porque jeito que perdesse, jogou. Porque se perdesse, o Odair não estaria nem hoje mais dirigindo o Internacional. Mas aquilo foi... o início de um padrão estabelecido de jogar marcando. O que, que é isso? Atacar, para ajudar vocês, entendeu? O Internacional dá a bola para o adversário,
tem um meio de campo que desarma e faz com transição rápida o contra-ataque. Por isso o D'Alessandro saiu do time. É fácil de entender, é só conhecer um pouquinho de futebol. Quando o Internacional pega times mais fracos, teoricamente, do que ele, o Internacional é que tem a bola. E aí ele é proponente do jogo. E aí falta qualidade pro Internacional, entendeu? Ter esse tipo de modelo de jogo. Tá bom, tu tem razão. É tão fácil. Tu tem razão, Ribeiro. Mas é óbvio que eu tô falando de óbvio. Não, mas tu tem razão. Tu não tá dizendo nenhuma novidade. Só que o Cristiano que falou que é a realidade. Isso tá dizendo o Internacional propôs e tava vencendo o jogo contra o Sport. Tava vencendo o jogo contra o Sport. Aí tu te apequena, tu te fecha pra garantir o resultado. Ô, Cadu, eu tô como convidado, condição de convidado, correto? Ribeiro Neto vem aqui e me deu uma aula de futebol. Ribeiro, vai te deitar nos teus pelegos, eu diria, Paulo Mesquita. Não vem agora com essa troça aí pra cima de mim, rapaz. Que deu com... Ah, se imagina, que ensinar futebol. Tá falando aí... Uma meia verdade. Para com isso. Tá saltando os olhos. Vamos lá. Vamos dar atenção aqui pra quem nos acompanha aqui pela... pelas nossas plataformas. Hoje eu nem fiz aqui porque estou reclamando de você. Então, vai lá. Já compartilhou aí, ô Cristiano? O outro já compartilhou. Olha aqui, ó. O Cello lá na Itália está nos assistindo. Opa, hein? Então, um abraço, está nos mandando um abraço aqui. O Carlos Alves, fala Ribeiro. Não, para, já está falando, para. Quero mandar ele falar mais. O Rafael Melo, o Melo na audiência, direto em Curitiba. O Thiago, boa noite, mesa muito boa. O Carlos Alves, direto de Canoas, o Cello aqui que está nos mandando um abraço, sempre ligado aqui conosco, o Márcio Camilo e Potker fora, vamos lá, mais alguns aqui. Potker faz horas que não chuta gol, hein? Últimos quatro jogos, nenhum chute. O Luiz Vandame, o Inter bateu no teto, ele está perguntando. Olha aqui, ó, o Carlos Pereira, que o Ribeiro só fala as verdades. E aí o pessoal está concordando. Aí já serviu aqui todo mundo. O Fábio, só vermelho na bancada. É a Ive, né? Como é que é o direito? O Fábio. Olha, Fábio, eu acho que você não está enxergando. Deixa eu só falar. O Cristiano Machado, Tri. Tá de azul, Ribeiro Neto está de volta. Acho que não tá bem informado. Olha aqui, ó. Deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui, ó, tá? Olha aqui, ó, mais uma, Luciano Carmo. O jogo que o Palmeiras pode tropeçar é o mesmo em que o Grêmio pode encostar. Grêmio e Palmeiras. Sim, talvez o Grêmio pode tocar fogo de novo. Mas aí, cara. Mas sem Everton. Sem Everton, que a gente vai ver depois do intervalo. Só quero dizer uma coisa. Sabe, tu que gosta, tu, o Cristiano Silva, que você sabe, é um cara metido a Gaudério. O cara, quando ele gosta de se pilchar e tal, quando chega a semana Farroupilha, tu encontra o Cristiano com o facão aqui. Já passou a semana Farroupilha. Não é só na semana Farroupilha. Manda teu... Né? Aqui, ó. Então, tu vai entender. Manja cavalo de turf? Sim. Como é que é o cavalo de turf? O cavalo de turf, ele tem uma viseira, entendeu? Que ele faz o seguinte, ele tapa... Se não me engano é Antônio. Ele tapa isso aqui para ele não ter visão periférica. O Ribeiro agora... Para ele poder só olhar para frente. Esse é o Potker. O Potker pega a bola... Depois de aprender futebol... E não tem visão periférica. Ele baixa a cabeça e joga assim, ó. Ele faz assim, ó. E vai... O Ribeiro entrou agora... É o Telecurso 2000 e o Teleribeiro 2000. Ah, eu ensino você, se você souber. Vai, nossos dois toques para Casa Pneu, 50 anos de qualidade, lá você faz a revisão do seu carro e aproveita as promoções. Olha, então semana de promoções dos pneus, olha, de todos os tipos de pneu, com preços super acessíveis, passe lá. Faça sua revisão também, né? Faça sua revisão e aproveite lá as promoções. Seu pneu não tá legal, tá desgastado, tá ficando careca, então o caminho é esse. Aleca, Avenida Ceará. Isso não tem solução, né? Avenida Ceará, 1055, lá que fica a Casa dos Pneus. Nossos dois toques também para Amarimon Advogados Associados. Vamos para um rápido intervalo, voltamos depois falando do Grêmio, que dispersou uma grande oportunidade aí. Eu não sei se teve salto alto, não sei se teve aquela história de jogo jogado. E perdeu o Everton, né? Lesionado. Já voltamos. Horas e 31 minutos, estamos de volta com o nosso Dois Toques, essa segunda-feira, com o Ribeiro Neto, as verdades da bola, Cristiano Silva e Jota. Acabei de compartilhar aqui, tá? Teu pedido aqui, tá? Será que vocês querem aumentar a audiência? E João Batista Filho, JB.
Nosso dois toques para a Tubolândia, componentes eletrônicos, centenas de ofertas que você tem na Tubolândia, pode comprar pelo site, né? Tudo em componentes eletrônicos, você compra pelo site www.tubolândia.com.br ou direto no Alberto Mins, pessoal de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, no interior, pode comprar pelo site. Pessoal, Porto Alegre, Grande Porto Alegre, além do site também, tem a loja na Alberto Mins 533, onde fica a Tubolândia. Também para a Baidob, na Baidob é tudo na linha automotiva, multimídias para todos os tipos de carro, tem o site também, dois endereços aqui em Porto Alegre, na Benjamin Constant 1315, quase esquina ali com a São Pedro, um showroom espetacular com atendimento lá do Mauro e do Rogério, e na Avenida Ipiranga 5800, dentro do posto BR, com atendimento lá do Pedro. Também para a Multissom. Bom, na Multissom você tem uma loja em qualquer cidade do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, sempre uma loja bem pertinho de você e com todas as promoções que sempre a Multissom lhe oferece. Você pode comprar e pagar no crédito fácil, em 15 vezes no crédito fácil da Multissom. Mas o Grêmio, além do empate com sabor de derrota, né, para o Curitiba, para o Bahia no último sábado, né, acabou também tendo uma grande perda, que foi a lesão do Everton, que saiu lesionado no transcorrer da partida e hoje confirmado, né, uma lesão de segundo grau, está fora durante um bom tempo do time gremista. Quem acompanhou sobre isso foi o... Tem o que a gente chama de lustra na TV, o Cadu, que é exatamente o momento em que ele sentiu, é uma imagem até ruim, porque ele tenta uma jogada de linha de fundo, a gente tem essa imagem, olha aí, ó. Tá aí. Aí ele, sabe, quando dá a travada, ele sai puxando a perna. Eu não vou deixar passar em branco isso. Alguém tem que me explicar como é que um guri de 21 anos tem a terceira lesão muscular no ano, tá? Não existe isso aí. Não existe. Assim, ó, eu vou dizer, ó, os caras, né, mutilaram o departamento médico. Mas eu não sou especialista da matéria, mas eu não sou burro. O médico cura. Ele pode ser cobrado pela recuperação do jogador, se é mais lenta ou mais rápida. Eu não sei, acho que pelo processo, tem que fazer pro zagueiro Gabriel. O médico cura ou não? Não, mas ele pode errar na cirurgia. Então ele não cura. É diferente, mas não tem nada a ver. As lesões que o Grêmio teve tem uma outra explicação. Não é possível. Não foram demitidos. Todos os jogadores do Grêmio se machucaram. Para aí, Ribeiro. Todos. Só teve um. Calma um pouquinho, tira o pé do acelerador. Não foram demitidos dois médicos do Grêmio? Pois, a lesão muscular, qual é a culpa do médico aí? Não é. Isso aí tem a ver com preparação física. Tem a ver. Amor, não, então, pode um jogador de 21 anos ter a terceira lesão muscular. 22. Então, seja, tá, todos os jogadores, gente... Ah, mas isso gente, é o Ribeiro, peraí. Poupa. E todos os jogadores se machucam. Olha, tu tá querendo botar na conta do Rogério Dias. Não. O Grêmio Rogerinho, Rogério Dias. Tá? Eu acho ele um excelente preparador físico. Tem que ver a maneira como daqui a pouco o próprio Everton está se comportando nos treinamentos, como é que está sendo dado esses treinamentos, o que que ele vinha sentindo. Eu acho que não é nenhuma África daqui a pouco. Ah, o jogador de 22 anos se machucou 3 vezes. Não pode. Na maneira como vem sendo disputado o calendário do futebol brasileiro, pode. Mas o Grêmio poupa os jogadores. Não, peraí, mas o Everton está jogando, o Everton foi para a seleção. Aí aquela história, joga no brasileiro, volta para Porto Alegre, sobe para a seleção, vai para os Estados Unidos, desce, vem jogar na ele jogou um jogo do brasileiro na arena e já embarcou direto para a Argentina. Explica o Marcelo Groy, então. Um de cada vez. Explica o Marcelo Groy. Que outra lesão muscular? A lesão, assim, ó, até para dar informação direitinho, que o Ribeiro não deixa ninguém falar nesse programa aqui, tá? A lesão é grau 2 do Everton, que é uma lesão. Grau 2 é o seguinte, quando tu rompe mais do que 5% de fibras e menos do que 50% das fibras. Ou seja, ele tem um espaço importante aí. A gente não sabe o quão profunda é essa lesão, se é 20%, 30%, 40%. Pelo diagnóstico do Grêmio, dizendo que há possibilidade de jogar dia 23 contra o River, acredita-se que seja ali, rompeu 10% das fibras, tá? Mas é algo significativo. Então a tendência é que ele vá tratando até o jogo da Argentina. O Groy é um lesão grau 1, que é, rompeu 5% das fibras. Esse volta contra o River. O Groy tá na Libertadores, certo. Só fica preservado da Copa do Brasil. O Everton é uma esperança, mas vamos combinar. Lesão muscular, olha, não é menos de 30 dias. O Renato até disse na coletiva após o jogo, só, olha, até pelo conhecimento, assim, olha, gente, pelo que eu conheço,
O Fagner levou uma semana. Ele foi o Mandrake. O Fagner levou uma semana no Corinthians. Ah, mas tu não tá querendo dizer que isso é mandrake também, Eu não tô também, querendo né? dizer nada. Não é. O que aconteceu. Para aí, deixa o Cristiano falar. Eu só coloquei o que aconteceu. O Fagner foi convocado, deu todo aquele barulho, ele acabou sentindo uma lesão e recuperou em uma semana. Foi o que aconteceu, não foi? Foi. E participou do jogo decisivo lá do Corinthians. Eu não estou dizendo que o Everton é a mesma coisa. Eu acho que é uma pena para o Grêmio o Everton ter machucado. Hoje ele é o principal jogador do Grêmio. O Marcelo Groi, que é o melhor goleiro que o Grêmio tem, não tenho a menor dúvida disso, é um dos melhores do Brasil. Mas o Paulo Vitor segura a onda. É. O River Plate machucou o Armani agora. Vai parar também, não vai jogar contra o Grêmio. Vai jogar o... Informação nova que ele vai estar pronto. O Lux, vai estar... Não vou esperar até... Ribeiro, manda, já que tu tá gritando e falando aí, ó, O Helber, que é o Nunes de Souza... A esposa dele lá em Itaruba, Minas Gerais. É, isso aí. Então, tá, beijo, Macalão. Não, pediu um abraço, não é beijo. Tem um, tem um cara que tá voltando de lesão. Tá voltando de lesão? É. O Marinho? Tu vai chamar. Não, mas o Marinho jogou, então vamos ver nessa matéria. Vamos lá na matéria. Contratado por 8 milhões de reais, Marinho ainda não demonstrou o seu bom futebol no Grêmio. Com 9 jogos e apenas um gol marcado, Marinho voltou a atuar pelo tricolor após 20 dias parados, por conta de uma lesão no pé direito sofrida contra o Atlético Paranaense na Arena da Baixada. Entrando no lugar de Everton, que saiu lesionado, Marinho teve participação direta no segundo gol do Bahia. Foi ele que deu condições para o atacante Elber balançar as redes. Além disso, o atacante tentou uma série de jogadas em que o drible não deu certo. Só minutos depois, após bela jogada pela direita, foi ele, Marinho, que sofreu o pênalti, onde Jael converteu, dando empate ao Grêmio. Esse jogador que abre as linhas, enfrenta as defesas, abre as defesas dos adversários, a maior prova disso foi hoje no lance do pênalti. Deu alguns contra-ataques, mas é uma coisa normal. O Marinho há muito tempo que não jogava. O último jogo dele, se eu não me engano, foi contra o Atlético Paranaense, há mais ou menos um mês atrás, depois ele entrou uns 15 minutos aqui. O jogador, ele sente falta do ritmo de jogo. Então a gente tem que dar um desconto pro jogador. Mas é um jogador que veio para nos ajudar, demonstrou isso hoje, principalmente nos minutos finais, e com certeza ele vai nos ajudar ainda. Pois é, mas não foi só o Marinho que conseguiu, não deu uma resposta positiva. O André também, foram dois jogadores que foram convicção do Renato. 10 milhões do André, 8 milhões do Marinho. Só que assim, ó, calma. Olha só, Ribeiro, a questão é a seguinte. O Marinho, ele veio contratado para ser o cara, como na boa reportagem do Guilherme Paz, para ser o cara que furava as defesas. Só que ele está tendo dificuldade, porque o estilo de jogo do Grêmio não é de jogar com esse cara. João. Teve um lance... Marinho fura defesa quando ele joga no Vitória e no Ceará. Esse é o problema. Que é o cara da disparada, que o time está tomando pressão, ele vai correr. Tá. Ele não é, com todo respeito, acho que não é jogador do Grêmio. Deixa eu falar, Ribeiro. Luciano Vargas está fazendo mesa lá na tua rádio. Ele está assistindo. Grande Pepão. Abraço, Pepão. Ele mandou aqui no Face, mas eu não consegui. Olha isso aqui, é impressionante aqui. Só não, só o Carlos Otávio, assim, o que me impressiona é a humildade do Ribeiro, a nós Sim, também. Eu uso a sandália. A nós também. É uma coisa impressionante. Teve um lance que o Maicon, ele pega a bola, e aí o Maicon tá na intermediária e o Marinho dispara. Só que o Marinho fica na frente da grande área quando o Maicon pede para aquela jogada tradicional do cara assim, ó. Entra que eu vou te lançar, porque ele tem a jogada, o Maicon tem essa qualidade. E o Marinho fica esperando a bola, até que uma hora o Maicon se cansa e joga a bola de qualquer jeito, porque diz assim, ó, tu não entende o jeito que a gente joga. Só. Deixa eu concluir. Ah, desculpa. Tu não entende o jeito que a gente joga. Qual era o jeito que ele joga? Porque o Marinho, ele tá acostumado que pega a bola e resolve. Que no Grêmio não é. Agora um pouquinho, que resposta deu o Marinho em time grande? Que resposta deu o André em time grande? Com toda essa característica que tem o Renato. O Santos jogou bem. Hã? No Santos? Sim. O André no Santos? Toma, com quem é que jogava? Parei um pouquinho. E aqui no Grêmio joga com o Maicon. Ele foi mal no Vasco, ele foi mal no Atlético, ele foi mal no Corinthians. Bom, no Santos que tu tinha o quê? Robinho, Neymar. O Cadu, não tem mais, quem não mais? Aqui tem Maicon, Everton. Ele estava bem no Sport. Eu acho que o Marinho não é... Estava bem no Sport? Mas porque o time jogava para ele, né? Não, mas também... No Grêmio Sport, não vai acontecer isso. Eu acho que o Marinho ainda não... Mas não Marinho, é jogador pro Grêmio. O Marinho não é jogador pro Grêmio. Olha só. Juninho Capixaba não é jogador pro Grêmio. Madison não é jogador pro Grêmio. Qual é o problema de dizer a verdade, cara?
Tá, mas por que, que não é, Cristiano? Por que, que não o é, torcedor Cristiano? Do Grêmio idolatra o Marinho porque ajudou a rebaixar o Inter, acho que o Marinho, essa é verdade. Eu acho que o Marinho não é jogador pro Grêmio porque o Marinho é acostumado com o time pra grupo, até pode ser pra grupo. Pra grupo, sim. Eu acho não que, eu concordo, o Madison acho que não é do nível do Grêmio também. E nessa comparação de Leonardo Moura com Leonardo Gomes, eu acho que na boa não dá nenhum. Isso aí o Grêmio vai ter que resolver pro ano que vem, agora já era. O Madison foi comprado por 2 milhões de reais pelo Grêmio, ganhava 60 mil no Vasco e veio por 140. Isso faz parte. Eu já fiz uma vez, até mandei para Guaíba lá, pro Rafael Serra, eu quis colaborar com o programa de vocês, lá estava escutando. Entendeu? Eu mandei a lista... Tava, mas o Rafael não tava sem o teu celular. Não sei. Tu não tem meu celular? Eu não sei, é que eu mudei o meu, né, cara? Se vocês fizerem a lista de contratações do Renato, vocês vão ficar apavorados. Sim, eu não falei Grêmio, eu falei... Mas isso é o próprio Renato que disse. Eu não falei o Grêmio. Tu não vai acertar. Eu falei Renato. Quem contrata no Grêmio é o Renato. Mas tu não vai... Tá? Tá bem, certo. E aí de vocês vão se apavorar com o índice de aproveitamento das contratações. Foi o seguinte, tu não vai ter 100% de aproveitamento. Não, mas não vai acertar. Para um pouquinho. Tu não tem 20%. O Grêmio foi campeão da Copa do Brasil depois de 15 anos. O Grêmio, com o Renato, o Grêmio foi campeão, é tricampeão da Libertadores. O Grêmio está disputando o título brasileiro. O Grêmio está disputando sul-americano. Pô, imagina se o Renato tivesse acertado. Olha só, eu não quero. Quais são as contratações que tu fez? Quais são as contratações? Tu tá falando uma meia-verdade. Meia-verdade? Exatamente. As contratações até são do Renato. Ele indica, prova ou não. Já embucharam o Renato com algumas contratações que ele não pediu. Tipo? Cebola Rodrigues foi uma. E o outro foi o que? O Gata... Só pra... Lagata Fernandes. Pra gente chamar o Negueba. Só pra... O Negueba foi uma troca com o Edinho, pra se livrar do Edinho. O Negueba foi o Roger. O Renato larga uma lista de jogadores a presidente Romildo. Presidente, quero tal jogador. O presidente vai olhar assim, não tenho dinheiro, vai pro plano B. Plano B, eu quero tal. Não tem dinheiro, vai pro plano C. É assim que funciona. O Grêmio foi ter dinheiro agora com a venda do Arthur Ribeiro. Não tinha dinheiro para contratar? Tu vai no mercado ver aquilo que tem disponível que tu possa pagar. Tu estás explicando. Está disponível. O produto final é o que eu disse. Só antes de chamar a Fabiane lá na nossa redação com as manchetes do nosso jornal da RDC, eu diz o Luiz, não podemos contar com o Marinho, o André e Jael para 2019. Tem que trazer no mínimo 2 centroavantes. Bom, vamos eu dobrei a tua audiência e tal. Tá bom, que bom. Então... Pelo que tu disse, eu tinha que triplicar, não era do que eu... Se eu pudesse botar desde o início, né? Eu tô sendo censurado no programa. Imagina se tu falasse. Tu falasse... Tá falando pouco, é isso que quer dizer? Eu acho. Tá bom. Parece. Bom, nós vamos até agora a nossa redação com a Fabiane Flores, exatamente trazendo, porque é na sequência do nosso Dois Toques vem o jornal da RDC. Boa noite, Fabiane. Boa noite, Cadu. Um ótimo início de semana a todos que nos acompanham. Então, ontem, dia 7 de outubro, a RDC TV realizou uma ampla cobertura desse primeiro turno das eleições 2018. Nossa equipe de reportagem esteve ao vivo durante mais de 18 horas, ao vivo ali do Tribunal Regional Eleitoral, dos estúdios, da redação, também das ruas, acompanhando os principais acontecimentos desse dia histórico para toda a nação brasileira e, é claro, aqui para a nossa emissora. E hoje, no Jornal da RDC, você vai acompanhar os melhores momentos desse dia dia 7 de outubro, né? O primeiro turno das eleições 2018. É isso aí, Cadu. Ok, Fabiana, então não perca na sequência aí. Ribeiro Neto. Falta ver o que estreia no jornal. Hoje estreia o comentário do Ribeiro Neto. Mas não vai entrar gritando, né? Não. Fique tranquilo. Mas tem tempo, né? Tá, o Ribeiro tem de 40 segundos a 60 segundos para falar. Tá. Não, já. Tá alinhado, direto da redação. Permita só em relação ao Grêmio. Tava claro que... Pode ser depois do intervalo? Deixa com manchete. Só que a gente está nas manchetes aí da... A manchete é o seguinte... O abatimento do Renato, o porquê que aconteceu na entrevista coletiva, estava claro isso. Interessante. Bom, que você não fica abatido se você escolhe o banco certo. Aí o Banrisul, aquele banco lhe proporciona diversos produtos, que você que é cliente tem o aplicativo do Banrisul, baixe o aplicativo do Banrisul, né? Porque você tem a segurança do Banrisul. Se você não é cliente, clique Simplifique, abra sua conta no Banrisul. Economizar é comprar bem, isso você tem no Grupo Zafre. Bom, o Zucuruza tem feriado, aí tem feriadão, então é bom antes de você vai para a praia, vai para o interior, passa lá, faça suas compras no Zafre, né? E já vá
tranquilo curtir o seu feriadão. Nosso dois toques também para o Grupo Unificado. Pensou em escola, pensou em colégio, é com o Grupo Unificado. Vamos para o rápido intervalo, voltamos em seguida aí, sabendo um pouco mais dessa manchete do Cristiano. E também, a gente tem aqui, inclusive, tem uma tabela do segundo turno, que ó, é reveladora para mim. É. Para mim, mostra muita coisa que foi debatida aqui. Ou seja, eu acabei de dizer isso tudo antes, né? E agora você vai mostrar. Tá bom. Esse é Ribeiro Neto. Já voltamos. Horas e 49 minutos, estamos de volta com o nosso Dois Toques, o Ribeiro Neto. Ali, no intervalo ele fica parado, ele fica quieto. Cristiano Silva e JB João Batista Filho. Você nos assiste pelos canais 24, 524 da NET e para as principais cidades do estado, mas vamos para o mundo através das nossas plataformas digitais ao vivo em todas elas, no Twitter, no site, no YouTube, no Facebook. Vai compartilhando, o Facebook é importante para que mais pessoas conheçam a nossa RDC TV. Afinal de contas, completamos aí no último dia 2 de outubro, apenas 3 meses no ar. Então, vá compartilhando, estamos aí como recém-nascidos, né? Ainda bebezinho. Não chorando, mas gritando, como faz o Ribeiro Neto. Nosso dois toques para... Nosso dois toques para a Village, serviços contábeis. E aí, só você acessar o site da Village, se tornar um cliente da Village. Também para o Grupo Aspecir, que é todos os ramos seguros, assistência financeira e previdência. O patrocinador oficial Pilar do São José, que está, subiu esse ano, estará disputando a Série C do Campeonato Brasileiro do próximo ano. E também para o melhor público, que é o melhor e principal guia da cidade de Porto Alegre. Com qual a razão do abatimento aí que tu deixaste com o manchete aí no bloco anterior? Primeiro tomar um gol de lateral. Dois, ele reclamou. Foram dois gols. É, não pode. Não pode. Isso ele reclamou. A lesão do Everton, acho que foi o principal. Mas tem uma situação que é clara. A flauta estava pronta para o Renato. Depois do jogo. Depois do jogo contra o Tucumã, ele largou, olha, brasileiro, cavalo paraguaio, não sei o quê. Ele deu uma luz alta. Aí o Inter perde na sexta. O Grêmio, se ganha do Bahia, passa ia passar o Inter. Não deu. A flauta estava pronta e o abatimento do Renato também é isso. O Grêmio deixou escapar a chance de passar do Inter. Por isso que foi mico da dupla Grenal que eu fiz. Mas evidente que foi mico. O que eu disse do Inter no início. Uma grande oportunidade. E se, também se criticou e não dá pra, no geral a campanha do Grêmio é extraordinária, disputa do dia, mas também vale o que eu disse do Inter, o que eu disse pro Grêmio. Não pode empatar com o Bahia em casa da maneira como foi. E outra, não foi pênalti. Não foi pênalti, mas nem aqui nem na China. Não foi. O Grêmio já tem dois. Mas ele puxou, né? Puxou. Não. Encostou, Cadu. O cara pega pra referência. Tu vê, vocês brincam que eu brigo comigo, que eu sou chato. Vamos deixar bem claro que não foi o árbitro. Marcou foi o juiz. Eu levo o tom. O auxiliar de fundo. Mas eu explico por que às vezes eu sou assim. É que eu me irrito profundamente, né? Quando as pessoas não conseguem entender a obviedade das coisas. Vamos lá, Ribeiro, a gente tem... Cadu, para finalizar, não. Imagem não mostra intensidade. Só dá intensidade com a consequência da ação. Concordo contigo. Ou seja, bola na trave, subiu demais, você sabe essa que é rodada pronto. Continua, ela vai então, longe. Tu não sabe. Ela vai longe, aqui está nos passando. Olha aqui, vamos lá, Ribeiro. O Paraná está levando uma goleada do Fluminense, está tomando 4-0 do Fluminense. E também final de semana. Eu acho que para todos os clubes gaúchos aí envolvidos em Série A e Série B no Campeonato Brasileiro. Foi um horror aí para duas derrotas, né? Do Brasil de Pelotas e do Juventude. Na sexta-feira também, situações aí complicadas aí em série de rebaixamento. Mas vamos lá para a tabela? A gente tem uma tabela aí na tela, Cadu, que eu penso que explica muito. A tabela específica, o recorte do segundo turno. Tá aqui atrás para nós. Olha aqui, vamos lá. Ó, que maravilha. Ah, vamos ver essa classificação. Vamos para a classificação. Mas então. É do retorno. Das nove partidas do segundo turno do Campeonato Brasileiro. Tá, e o Palmeiras com 23. Olha só, o Palmeiras com 23, 18, o Santos, o Atlético Paranaense 15. O Grêmio em quarto com 15, o Flamengo 15, o Internacional 15, todos empatados aí. O Ceará, olha o Ceará, rapaz, que campanha. Tá na zona da Libertadores. Com 14 pontos. Mas o Inter... O Inter caiu. O Inter que era o primeiro colocado, segundo colocado, hoje tá em sexto. E isso explica a campanha do Inter no retorno. Embora o Odair tenha ficado chateado com o Rodrigo Oliveira, com o Rafael Pfeiffer, que estavam lá na coletiva contra o Sport...
É verdade, Odair. Desculpa, Papito, mas o número tá aqui. Mas é que o recorte que o Odair... Eu entendo, Odair. Ele quis colocar como um todo para defender o trabalho dele, tá certo. Só que o recorte, todo treinador, todo clube faz. Ou é de 3 em 3 jogos, ou é de 5 em 5. O Roger é 5. O recorte do Inter é ruim. Tu perde pra Chapecoense, tu empata com o Corinthians, tu vem e perde pro Sport Recife. É ruim. Deixa eu ver, pode recuperar nos próximos 3, 4 jogos? Pode. Mas olha aqui, ó. Mas o retorno... O próprio Odair disse isso aí lá no final do turno. É muito difícil uma equipe numa competição longa repetir a campanha do primeiro turno. É muito difícil, praticamente impossível. Mas, Cadu, tudo bem, nada, o Grêmio é regular. O Grêmio mantém-se em quarto no primeiro e no segundo turno. Tudo tem explicação. O Inter caiu. O Inter antes tinha a primeira ou a segunda melhor campanha, tá? E agora tá no recorte de 9 jogos. Aí eu vou ser obrigado a ser o Odair, né? Ele tá com a segunda melhor campanha, né? Tá vendo? Não, eu sei, Cristiano. Mas eu quero te dizer o seguinte... O recorte nos últimos 9 jogos, o Inter tem a sexta melhor campanha. PK, falando do Internacional, tem aí possibilidade, faz de tudo para ter nesse jogo. São jogos, são dois clássicos, né? Grêmio e Palmeiras, tudo no mesmo horário, domingo, 16 horas. Internacional e São Paulo. Grêmio lá e Palmeiras e São Paulo, Inter e São Paulo aqui no Beira-Rio. E o Inter tem uma possibilidade de treinar, inclusive, hoje o Cuesta tem e imagens, o Damião. Tem o Damião imagens, e o Moledo. Tem imagens de agora há pouco. É, Leandro Damião e Rodrigo Moledo, dois jogadores que voltam de lesão. O treino foi físico, não foi um treino com bola, mas a gente está aí na tela com os dois jogadores, você vai ver. Hã? Agora há pouco, são quase 10 da noite. Tudo bem, Ribeiro. 5 horas atrás. Olha aí, ó. Moledo e Damião lado a lado, Deus correndo. Tá aí. Eu acho que o Moledo volta. O Damião não tem dúvidas. Bom, isso significa que o Inter poderá ter com o São Paulo seu time titular. Volta o Edenilson, que suspenso. O Cuesta já também volta. Não. Pode ter defesa titular. O Edenilson também já cumpriu suspensão automática. Pode ter defesa titular. O Damião, acho que... Tu acha que o Damião... o Damião também é difícil. Ele só volta aí a possibilidade de treinamento com bola só mais no final da semana. Na tendência de quarta para quinta-feira. A previsão. E o Moledo amanhã já deve voltar. Maravilha. Ponto final. Como sempre, saímos daqui, vamos ao Barranco, restaurante Churrascaria mais premiado do Rio Grande do Sul, referência nacional, né? O complexo do Barranco tem o Barranquinho. Terça, quarta e quinta, aos domingos, as promoções que você tem sempre lá no Barranquinho. Eu vou para lá em qualquer lugar com o meu Kia da São Moto. Dois endereços para você. Na Avenida Ipiranga, 8113, e lá tem Kia e tem Lifan. Qualquer uma delas, essas marcas, está super bem. E a nova revenda, a nova loja da Kia lá na Avenida Ceará, 370. Agora, se você vai para longe, né, ou vai, aliás, para uma balada, não quer saber de blitz, vai para um cinema, teatro, quer saber de estacionamento, teletaxi, segurança, quem leva e quem traz. Está aí o telefone, mas peça pelo aplicativo. Se você não tem, baixe o aplicativo, é Teletaxi Capital. Se você vai para longe, vai voar alto, você vai de Tritaxi Aéreo. Obrigado, Ribeiro. Valeu. Chamo. Valeu, Cadu. JB. Na sequência, aí está chegando o nosso Jornal da RDC e logo após o Cruzando as Conversas. Continue aqui com a nossa programação. Dois Toques volta amanhã às 21. Até lá. Tchau, tchau. Nacional Gás, energia indispensável. Kia e Lifan Motors, Avenida Ipiranga, 7110. GBUX, Previdência e Seguro de Pessoas. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.